ensaio está a todo vapor. Cantar, pular e se divertir. Esse é o lema dessa turma do projeto Brincar Como Antigamente, que quer colocar todo mundo para se divertir no final de semana. Essa é a primeira apresentação do grupo durante a pandemia. Eles readaptaram o formato do show. As crianças vão poder brincar, mas respeitando ali o espaço de cada um, não tendo tanto contato com outras crianças, infelizmente, mas não vai faltar diversão, conexão afetiva entre os pais e as crianças. E eu tenho certeza que vai ser lindo. Além das brincadeiras, o público vai poder cantar as músicas e cantigas que lembram a infância. O projeto, que existe há 6 anos, já recuperou mais de 130 brincadeiras. É um resgate para conectar os pais com os filhos. Com a chegada dos meus filhos, nós sentimos muita necessidade de promover essa brincadeira, de tirar as crianças da tela, das TVs, né, e trazendo aí para os pais a oportunidade, trazendo recursos e, principalmente, desengavetando aí as nossas memórias afetivas para brincar com as crianças. Então, foi a partir daí, eu com a Cíntia Luquezzi já começamos fazendo colônias e hoje aí está esse projeto lindo do Brincar. E para quem quer se divertir e relembrar a infância no final de semana, ainda dá tempo. As apresentações do grupo Brincar Como Antigamente acontecem no Shopping Bougainville e é aberta ao público, seguindo todos os protocolos de segurança.